governo finaliza a proposta da reforma da Previdência. Falta aprovação do presidente Jair Bolsonaro para enviar o texto ao Congresso. O corpo do jornalista Ricardo Boechat é cremado na Grande São Paulo. Eu vi um post da Band News sobre a queda de um helicóptero e eu sabia que ele estava indo. Câmera de rodovia registra a trajetória do helicóptero pouco antes da queda. A aeronave não caiu. Ela foi realizando um procedimento de emergência. Jovens de classe média são presos, acusados de usar aplicativo de mensagem para combinar a venda de drogas. Júri condena o mexicano El Chapo nos Estados Unidos em todas as 10 acusações contra o traficante. Previsão de temporal faz a prefeitura suspender aulas amanhã no Rio de Janeiro. Médicos afirmam que o presidente Jair Bolsonaro já pode ter alta. Isso pode acontecer amanhã ou no máximo quinta-feira. Morre Gordon Banks, o goleiro que evitou um gol de Pelé na Copa do México na chamada defesa do século. Pela primeira vez depois do incêndio, a imprensa tem permissão para entrar nos escombros do Museu Nacional no Rio. Está no ar o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. A Polícia Federal prendeu 9 suspeitos de coordenar a venda de drogas em um grupo de WhatsApp com 200 integrantes. A operação foi realizada em 5 estados. Esses 9 suspeitos. A Polícia Civil prendeu hoje em Porto Alegre 6 integrantes de uma quadrilha de traficantes de drogas e o chefe estava escondido no sótão de uma casa. A Defensoria Pública do Rio de Janeiro cobrou hoje transparência na investigação das mortes de 15 suspeitos em uma operação da Polícia Militar na comunidade Falé Fogueteiro, em Santa Teresa. O SBT Brasil teve acesso a um vídeo gravado por um morador que mostra parte da ação na última sexta-feira. Repare na caminhonete da polícia. O Ministério Público, a Prefeitura e os bombeiros fizeram uma vistoria no centro de treinamento do Flamengo que pegou fogo. O incêndio matou 10 adolescentes na última sexta-feira no Rio. Hoje, prestaram depoimento um gerente e funcionários do clube que socorreram os sobreviventes. A polícia deve ouvir também representantes da concessionária de energia elétrica e da empresa responsável pelos contêineres em que os garotos dormiam. E 4 dias depois, para ser inspiração, a gente tem que estar de pé. E vamos a outras notícias pelo Brasil. Suzane von Richthofen perdeu. O ministro Luiz Fux suspendeu 2 ações penais que tramitavam contra Jair Bolsonaro no Supremo Tribunal Federal. O presidente teve melhora no quadro pulmonar, de acordo com o último boletim médico, e pode deixar o hospital lá amanhã. Deixar a presidência. Então, logo deixe o hospital, Jair Bolsonaro terá que decidir sobre a reforma da Previdência, porque a proposta preparada pela equipe de governo já foi finalizada. Que possa rodar a economia e automaticamente os empregos voltarem a surgir. No primeiro dia de votações neste ano na Câmara e no Senado, os parlamentares discutiram aborto e terrorismo. Um aplicativo de monitorar a Comissão de Direitos Humanos. O presidente do Senado, Davi Alcolumbre, também leu hoje o pedido de criação de uma CPI para investigar o desastre da Vale em Brumadinho, Minas Gerais. Se os senadores não retirarem as assinaturas até a meia-noite, amanhã os líderes partidários deverão indicar os integrantes da CPI. Relatórios da Vale, analisados pelo Ministério Público de Minas Gerais, indicam que a mineradora sabia dos riscos de rompimento da barragem em Brumadinho. A Vale convocou uma entrevista coletiva para rebater os laudos. De acordo com o Ministério Público, o governo federal informou hoje que 774 pessoas com deficiência e também idosos com mais de 65 anos que moram em Brumadinho, Minas, poderão sacar o benefício do INSS a partir do dia 22 de fevereiro. Políticos criticaram hoje o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, por ter dito que discutir a figura do ambientalista Chico Mendes é irrelevante. A declaração foi ao ar dele, não retornou nossas ligações.
O ministro de Gabinete de Segurança Institucional, Augusto Heleno, disse hoje que a Amazônia brasileira é uma questão que diz respeito somente ao Brasil. Da sua soberania. O ex-governador do Rio de Janeiro, Luiz Fernando Pezão, foi condenado por improbidade administrativa. O Ministério Público do Estado acusou o Pezão de não ter realizado repasses regulares das cotas financeiras obrigatórias do Fundo de Saúde nos anos de 2014 e 2015. A Justiça também decidiu pela suspensão dos direitos políticos por 5 anos. É a segunda condenação desse tipo. A defesa de Pezão vai recorrer. Câmeras da Via Anhanguera, em São Paulo, registraram o acidente de helicóptero que matou o jornalista Ricardo Boechat e o piloto Ronaldo Quattrucci ontem em São Paulo. Segundo especialistas, as imagens indicam que o piloto ainda controlava parcialmente a aeronave e tentou fazer um pouso de emergência. O adeus ao jornalista, que tinha 50 anos de carreira, reuniu amigos, colegas e admiradores de Ricardo Boechat. O piloto Ronaldo Quattrucci também foi homenageado em São Paulo. Um dia de disputa. O traficante mexicano Joaquim Guzmán Loera, conhecido como El Chapo, foi condenado hoje nos Estados Unidos. A sentença será divulgada em junho. Cleide Clock. Defesa própria e preferiu o silêncio. 17 pessoas morreram durante um incêndio num hotel na capital da Índia. Todos os quartos desaparecidos. E você vai ver a seguir, previsão de temporal faz o Rio de Janeiro suspender as aulas amanhã. Morre Gordon Banks, o goleiro da defesa mais impressionante da história do futebol. Não perca, é já já. O temporal previsto para amanhã fez a Prefeitura do Rio de Janeiro anunciar uma série de medidas. O objetivo é evitar o caos na cidade. Não haverá aulas nas redes. Morreu na Inglaterra aos 81 anos o goleiro Gordon Banks. Ele tinha câncer nos rins. Campeão da Copa do Mundo de 66 com os ingleses, o goleiro Banks ficou famoso por evitar um gol de Pelé no Mundial de 70. Sérgio Uti. O Museu Nacional do Rio de Janeiro abriu as portas pela primeira vez 5 meses depois que o incêndio destruiu o prédio e milhões de peças raras do acervo. Limpar para não perder nada. É uma palácio e também de anexos. Uma boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.